Ah, já colocaram três voltas aqui. Cara, por algum motivo, meu menu agora ele tá 30 FPS, mano. Não sei por quê. Caralho, o Mate já deu olho os caramba. Meu Deus. Mas quem diria? De nota cosméticos. Mano, por que que ele não deixa a desgraça da tunagem como original? Ele deixa qualquer. Qual que é a pira? Você tá pronto aí. Oi. Não, é 775. Não, é 7... Ah, peraí, o lobby? Provavelmente deve estar. Tá com a CS. É que ele teria dois jeitos de bloquear o lobby, né? Seria o bloquear o lobby na classe S, né? Que é o que ele faz, que é mais simples. Ou ele poderia procurar a homologação do carro, né? Eu nem sei qual que é a homologação desse. Acho que ele é esportivo de luxo. Não é esportivo de luxo, é. Ah, é um bagulho lá. Quase que o Shank ficou de fora, hein? Ixi.
E o blade tá sem pintura. O Major fez a pintura dele? Legal isso aí da você poder fazer a sua pintura. Não é toda a equipe que deixa não. Pelo menos ficam uns carros diferenciados. Eu não ia pegar essa pintura do Tom, eu ia pegar uma pintura do Gui, que é o que a Kobut tá usando, que é a do GT4. Só pra ser diferenciado eu ia pegar, porque eu sei como a gente ia pegar essa, mas eu acabei desistindo no processo. Chegou as contas das infos. Oh, tristeza. Tô esperando um Shunk. Acho que é Shunk. Desempregou agora o carro. E assim trocou de carro. Ele tava com outro. Tá com outra pintura. Tô com impressão minha também. Essa pista é facinho de sujar. Acho que se virar uns 54, a gente já vai largar entre os 5 primeiros.
fosse 94, mas o primeiro, a primeira colocação a gente não consegue mais. Nem que eu já com o terceiro. É, o seu tempo, eu acho que só o Majestic que talvez consiga bater. Pelo que eu tava na live treino. Se bem que não tinha muita gente treinando, né? Mas eu sei que o Majestic tava virando 55.5, 55.6. Ah, na surgi na última. Filha da puta. Pariu. Tá certo que eu ia virar. Ah, né? Eu ia virar 55.5, então. É, o Yanzinho vai fazer 54. O Boot provavelmente vai fazer 54 também. O Flávio, eu não sei quanto que ele vai virar. Tá aí uma boa pergunta. É, o Yanzinho 54.9. O tempo esperado. O Flávio, eu acho que não. Talvez não chega na gente, não. Ih, o Boot sujou, o Boot vai largar em quinto com 56.1. Ele sujou as duas voltas. Graças a Deus. Se pá, ele sujou no S junto com você ali. Não, se bem que ele tinha sujado na outra volta, né? Ele deve ter sujado no setor 3, então. Tanto que triste. Acho que o setor 3 é as duas últimas curvas e... Acho que é só as duas últimas curvas, o setor 3 do Forza. Que é onde faz o check, né? Ele faz o check e... Você fez aquela curva subindo e tem a reta, a curva pra direita. Aí depois da curva da esquerda, eu acho que tem um último check-in antes do... da linha de chegada. Na agenda tá qualquer. Não, mas tá certo o Funk, eu vi o TR-12. Ah, não, esse aí, graças a Deus. Esse aí é o cara que treinou, né, mano? Tá certo que não era pra ser esse carro, né? Era pra ser o Forza Edition. Mas os caras avisou bem antes, acho que na quarta-feira foi avisado que seria esse. Não botou mais. A colisão tá ligado. Caramba, mano, pra que colocar 7 minutos de cronômetro de corrida? 4 tá bom. É 2 minutos por volta. Então, se bem que tá. Pô, mas dificilmente a gente vai dar volta em Watkins Glen em alguém. É. 1 minuto 54 de volta? E são 12?
4 minutos dá pra fazer, pô. 4 minutos é duas voltas. É a volta, dá pro cara tirar a volta e mais uma. Quer dizer, talvez, né? Tá, é, 7 minutos, ok. Dá 3 voltas. Faz sentido. Eu acho. Se sabe. Eu queria saber por que uma menu tá 30 FPS. Uma coisa a se pensar sobre. Ele mudou. Não mudou nada. Cara, ele ainda tá. Por que ele filtra pela classe do carro? Cara, não vai fazer filtrar pelo índice de desempenho se ele quer fazer uma filtração por categoria? Já que não, tipo, o carro tá certo, é 775, mas. Era muito mais fácil ele ir lá no lobby e falar proibir maiores que 775. Era muito mais simples. Olha, eu não consigo ver. Não. Quer ver o leaderboards. Verdade, esqueci de ver o leaderboards antes da. Começar a corrida, meu caralho. Eu vejo quando acabar, se eu lembrar. Provavelmente eu não vou lembrar. Me conhecendo. Ah, ele tá. Pera aí, o boot virou 53, o cu dele que ele virou 53 aqui. Ah, bom. O não tem capacidade de virar 53 aqui. 54.3 é o tempo que eu aceito dele. Se ele virar 53 aqui, ele já pode sair da equipe e ir pra FRF já. Tá batendo de frente com muita gente já. Tipo, eu acredito que na mão, tipo, do Zoom, do Lightning, desses caras que é... Os caras do RC, esse carro vira 53, mas na nossa mão não vira não. Na verdade esse carro vira 52 na mão desses caras. Geralmente é um segundo que a gente fica atrás. Dependendo. O Vini provavelmente viraria um 53.8, 53.9. Talvez menos, mas... Poder acertar também. Dá pra virar 53. Terceiro ano da massa. A maioria é terceira, né? Não tem muito segredo. Acho que só a Shinkane que eu faço de quarta, que eu não sei se é pra fazer direito. Dá pra por terceira também. Acho que de quarto é melhor. Mas posso estar enganado.
é bom, larguei em terceiro. Ah, ótimo. Não sei se o Ianzinho consegue fazer tempo mais baixo que isso. Aí eu sei que eu e você consegue fazer 300 abaixo. O Ianzinho não tem certeza. Se ele não conseguir, a gente consegue passar ele, pelo menos. Aí tem o boost também, né? Que é uma pérola. Veneno de ouro. Oh, eu fui ver o tempo lá do Cadillac. O Play Hard bateu o tempo do boot. Agora, se ele tá treinando com os caras da RBM, daí é uma boa pergunta. Ele tá dando umas lagadas. Eu ouvi, você nem pisou direito fora na zebra. É isso, ele tá rando muito menos. Thank you.
pequena briga que atrasou o Ianzinho do boot. Opa, tomei um X. Tomei um X, tomei uma punição ainda. Boa. Aí, graças a Deus. Eu quis subir na zebra pra dar espaço pro amiguinho e me fudi. Ah, essa pista não é zoada, esse sistema de punição da Forza é uma bosta. Essa pista foi feita pra você usar a porra da zebra. Por isso que a zebra é enorme. Ih, Ianzinho com o boot se fuderam aqui. Quem é essa? Porra dessa chinquene aqui é pra você comer a zebra. Não tô falando que é pra você ir no mato, mas ela foi feita justamente pra isso. É, tá ali pra ajudar, né? Não pra atrapalhar. Você não tirava a porra da zebra. É que nem a zebra do final, pô. Ali é pra você quase raspar no muro. Aí você sobe 2 segundos em cima da zebra ali. Nem isso. Você rela, você toma punição na minha cara. É que nem essa aqui, ó. Essa aqui é pra você subir em cima da porra da zebra lá fora e voltar. Tá mentira, não é pra fazer isso, mas. Você pode fazer isso se você precisar. Não vi ele não, mas eu vi que você bateu no muro. Mas ele tem batido no carro do boot aí, ele fica mais lento. Lá pra volta 10, eu acho. Tentar pegar distância, tô vendo que tá uma galera atrás da gente. Tentar pegar o mínimo de tráfego possível. Ninguém errou os boxes, hein? Eu acho. Eu não treinei a entrada de Indianápolis, eu não lembro como ela é. Traduzindo, eu vou bater nela, certeza. Pode confiar.
Ah, de otimzinha ela é fácil. Ele tá com 5 segundos. Eu vou falar pra você que por enquanto não estou muito preocupado com perder a posição pra ele. Mas tudo pode acontecer aqui. E aí, Vinícius, beleza, mano? Se fodeu no box, foi? Você entrou bem aqui na minha visão. Ai! Toma isso um segundo! Ai! Ui! Perdi até concentração por um segundo. Eu percebi, você viu que ele fica tipo blom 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 na hora que ele vai andando no box, aí carai! Acho que ele fica batendo marcha por isso. Cara, eu desci muito meu ritmo. Nossa. Deus me alcançou. É, eu acho que eu vou dar uma parada nos blocos. Você pegou trânsito? Eu perdi um segundo em relação ao boost por bobeira. Cuidado pra ele não mergulhar aqui, porque eu tô freando bastante nessa primeira curva. Eu falo, beleza, só porque eu falei agora eu vou levar a reta. Eu queria um dia acertar essa subida, um dia eu acerto. Pariu, né, mano? Cuidado com o John, morreu aqui na porra lá no Jim Kane, filha da puta. Mano, cu, tá vendo que tem a porra do retardatário? Desgraça. Retardatário voltando no meio da pista, tudo fudido, em vez de frear junto comigo, não, vamos bater na traseira e foda-se. Tá cego, rombado. Mano, cu. Ah, quem que você acha? Duro que eu fiz bonitinho, que eu freiei, falei, não, vou frear, vou passar ele por fora. Aí eu tomei uma bica na traseira e bati nele. Eu não ia bater se ele não tivesse batido em mim. Porra, mano. Vem
você viu? Por isso que eu não canto vitória nessa porra aqui. É, isso porque eu não cantei vitória. Eu ia cantar, eu falei, não, não vou cantar. Você é um cara bacana. Eu vou parar no box uma vez, foda-se. Vai pra puta que pariu também. Caralho. Meu pau de asa delta também. É, então. Eu não quero falar mal do John, mano, mas não que o John também seja a melhor pessoa do mundo. Eu não quero falar mal do John porque você falou que lá que na McLaren ele treinava, tá ligado? Ele só é ruim. Ah, olha o tempo que eu perdi em relação a você, mano. Nossa, eu vou perder posição ainda pro Ianzinho, vou ter que brigar com o Ianzinho. Nossa! Caralho! Essas coisas, né? Mano, eu tô 4 segundos do Ianzinho. E o Ianzinho já parou.
chateado, mano. Mano no cu. Quase fiz a volta mais rápida da corrida, filha da puta. Mano no cu, moleque do caralho. Nossa, se eu não tivesse tomado aquele porra daquele 1 segundo, eu acho que talvez eu tinha feito alguma coisa. Ou não, né? Fiquei 55. Eu acho que ele perdeu, ele tomou 5 segundos, esse morfético, moleque desgraçado. Pau no cu dele. Mano, no cu, custava frear a porra do carro, não tá vendo que tem a merda do retardatário no meio da porra da chicane? Se fuder. Fico bravo com essas coisas, mano. Como que eu fiquei atrás do porra do Ianzinho do Buto com 5 segundos de punição? Vai pra puta que pariu. Como consegue 5 de punição nessa porra dessa pista? Caralho. Ainda vem aquela merda, aquela bosta daquele Cadillac ainda. Estragou minha noite, parabéns, obrigado. Ela já não tava muito boa, porque minha noite nunca é boa mais. Porra, brigadão aí. Ah, vai pra puta que pariu, mano. Ô, se é um trecho totalmente de alta, beleza, se fosse na reta e eu tivesse freado na reta e ele tivesse dado na minha traseira, é uma coisa. Foi na... Não é possível que ele não viu esse filho da puta. E ele me bateu ainda pela parte de dentro. Se eu sou um cara que consegue desviar, ele ia dar no meio do John. Ia quebrar o carro dele inteiro. Porra, é cego, filho da puta? Não consegue ver? O que é? Tá jogando numa TV de 15 polegadas? A 50 metros de distância? Mano no cu. O maluco tá jogando no Nintendo Switch, assim. Colocou em cima da mesa o Nintendo Switch. Tá jogando no Nintendo Switch, porque não é possível. Não consigo enxergar o cara. É, certeza. Deve estar longe ainda. Caralho. Ele passou o boot porque o boot tá com 6 segundos de punição. Não, mas o Inhazinho tava correndo bem, pô. Ele tava tirando. Eu fiz esse 54-4 agora. Ele tava tirando um pouco de tempo de mim. Pode ser também, né? Você falou que ele dá um mergulho. Mergulho totalmente idiota, porque ele já sabe já que você tá com... Ele ia te tirar 3 segundos de você. Com... Não, não vou falar nada. Não vou falar nada que... Não sei se é burro, se faz de ignorante ou se faz o bagulho na maldade. Porque não faz sentido nenhum. E eu tô com 5... Eu tô com 6 segundos de punição. O cara tá com 3. Eu só vou ganhar desse cara se eu ficar 3 segundos na frente dele. A gente tá nas duas últimas curvas. Por aqui que eu vou mergulhar no cara pra gente perder tempo. Compensa muito mais eu ficar atrás e aceitar a porra da minha derrota. Porque não vai ganhar tempo nenhum eu mergulhando no cara. Ai, nossa. Ah. Esse principal problema sou eu. Eu que penso muito nessas coisas. Tá certo, tem que mergulhar mesmo. Tem que empurrar os caras pra fora. Tem que bater nos outros mesmo. Se tiver um retardatário, você não freia não. Você passa em cima do retardatário e foda-se. O retardatário ele é invisível nesse jogo aqui. É, boa a configuração que colocaram agora no lobby. Caralho. Não precisa desviar não do retardatário, pode bater nele assim, não tem problema. Eu não... Tá, agora falando sério, eu tô bravo, mas agora eu vou falar sério. Eu freiei a mais? Freiei, beleza, eu admito, eu freiei a mais. Só que, pô, o cara tava no meio da chicane. Eu bati... Você tem a chicane, você tem a primeira curva, você tem a segunda. Ele tava... Mais ou menos perto da terceira curva. Ele já tava na metade pra terceira curva. Lógico que eu freiei a mais. A porra da curva é pra esquerda. O maluco tá na esquerda. Eu vou ter que fazer a curva por fora. Eu vou ter que frear a mais. Pra mim poder passar o cara. Eu não sei o que o retardatário vai fazer. Se ele vai ir pra esquerda ou se ele vai continuar reto. Não tenho bola de cristal. Eu assumi que ele fosse tentar ajustar o carro pra direita. Porque é o mais óbvio. Aí eu falei, não, vou passar ele pra direita.
É, provavelmente, porque assim, ele tava em cima do traçado, porque o traçado você faz ele pela esquerda. Ele tava em cima do traçado. Qual que é a reação do cara? Puta, tá vindo gente rápida. Eu vou pôr o carro pra direita e vou deixar os caras passar. Geralmente é assim, mesmo você com o carro quebrado. É o seu pensamento, você não vai ficar em cima do traçado. E eu já pensei assim, eu vou ultrapassar ele pela direita. Então eu freiei a mais por conta disso. Pô, custava, mano. Não tinha como ele passar pela esquerda. Pô, depois eu vou rever o vídeo pra ver se eu tô falando merda. Eu te mando um áudio no WhatsApp. Mas eu tenho certeza que não dava. Se desse, provavelmente você ia cortar a curva e você ia se fuder muito mais. Então, aí que tá. Os caras é mais incógnita. Então esse cara podia continuar no traçado indo reto, ele podia ir pra direita. Então pelo menos eu já falei, eu vou me posicionar indo pra direita. Botei isso na minha mente, agora se ele vir pra direita é azar. Entendeu? Tipo, verdade. Eu não tô puto com o John. Eu tô puto porque o cara, porra, né? É, se eu vi o cara, provavelmente o piloto que tá atrás de mim viu também esse carro. Porque a gente tá jogando na câmera de fora, a não ser que ele jogue na câmera do capô, que eu acho meio difícil, não é impossível, né? Se ele jogar na câmera do capô, beleza, ele não vê o cara, porque ele tava na minha bunda praticamente. Mas se ele jogar na câmera de fora, ele viu. Não, mas eu tava na frente. Foi assim, eu tava na frente, o boot tava bem colado atrás de mim. E o John tava, ele tava do lado de fora e atravessou a pista. Ele tava do lado de fora, começou a atravessar a pista, a gente tava entrando no S, no, na chicane. Quando a gente fez a segunda parte da chicane, ele já tava no meio da pista indo pra esquerda. Aí vem a incógnita. Pra onde que esse cara vai? Ele vai continuar reto? Ele vai frear o carro? Ou ele vai tentar jogar o carro pra direita? Eu não sei. Eu sei que se eu continuar pela esquerda, eu vou bater nele. Então, vamos jogar o carro pra direita, vamos ultrapassar ele por fora e vamos continuar. Como que você ultrapassa uma pessoa por fora numa chicane? Você freia, porque senão você vai dar ré da chicane. Aí eu freiei. Do que eu freiei, o boost veio e deu um assim em mim, assim, ó. Do que ele fez essa batida, eu bati no John. Aí eu bati no John e rodei. Entendeu? Por isso que eu tô puto com o cara. Não foi um bagulho que eu tava disputando lado a lado com ele e ele jogou o carro em cima de mim. Não, ele tava atrás de mim, ele viu o cara. Entendeu? E não adianta vir com aquela desculpa de, ah, foi sem querer, porque não foi. Essas coisas não é sem querer, você não faz essas coisas sem querer. É que nem o mergulho que ele deu em você, não foi sem querer o mergulho. A não ser que você perca muito. Não é... Então, aí o que mais complica, por que eu vou dar um mergulho em você? Se eu já tô com uma punição e sei que eu não vou ganhar você. A não ser que eu te jogue pra fora, só se a intenção dele foi te jogar pra fora, mas eu vou julgar que não seja. É. Então, eu vou pegar o clipe disso aqui e vou mandar, já falar, ó, e aí? O que vai acontecer? Porque eu bati no John porque ele bateu em mim, senão eu não teria batido no John, tinha certeza. Que foi o impulso que ele me deu que eu dei no John. Eu falei, e aí? Vai ser punido? Não vai ser punido? Como que vai ser o sistema? Muito provavelmente os caras, como são filha da puta pra caralho, os caras vão falar, não, foi sem querer, foi batida de corrida. Mas o certo era ele tomar uma punição por conta disso. Ah, não perdi várias posições, perdi... duas, né? Eu tava em segundo e fui pra quarto. E eu ia ficar em segundo. É, perdi ponto, eu perdi pra caralho, né? E são ponto. Não vou falar que são ponto importante, que eu acho que eu vou ficar em terceiro no campeonato. Mas mesmo assim, né? Querendo ou não, eu tô disputando ponto com o Bussi ainda. Pouco, mas eu tô. Acho que ele tá com uns 20 pontos na minha frente. Então dá pra pegar esses 20 pontos. Porque eu não lembro quanto que ganha, é 50, né? É 50, 40, 40, 30. Olha já correndo de GTR, como ele vai. Ah, mano, eu fico...
Ah, eu acho meio impossível, hein, mano. Por causa da velocidade. Esse carro não chega a 300. O Cadillac, no caso. Ah, mano, eu tô chateado, mano. Eu odeio ficar chateado porque eu não consigo concentrar. Uma que eu não consigo concentrar e outra que eu começo a falar pra caralho. Ah, meu Deus do céu. Tristeza demais. Você conseguiu virar quanto aqui? Tá virando 31 ainda ou você conseguiu por 30? É, passamos 31. Vamos ver se o boot vai conseguir manter o 30. Ele tá virando 30, 36 eu acho. Aí o playhard foi lá e passou o tempo dele. Porque... não sei, porque o playhard dá umas dessas de vez em quando. Não sou muito antenado no mundo virtual de Forza. Sabe o porquê que ele fez aquilo? O lado positivo agora é que é grid invertido, eu vou ficar na frente de vocês. Não que vai fazer muita diferença, né? Porque na primeira curva a gente vai se bater tudo, e na segunda também. E aí vão espalhar na terceira, e depois da terceira quem espalhou vai fechar todo mundo na quarta. E aí na reta tem a o S. Que... ei, cara. Yanzin não é pra largar na minha frente não, tem algo muito errado aí. Eu não fiquei na frente do Yanzin. É, acontece. Espero que na pontuação eu fique na frente do Yanzin. Fecho ele, já passou já. Ele tá sem controle de tração. Ele largou mal bem. Eu não sei o que vocês vão fazer, mas eu vou aqui pro lado de fora aqui. Não, eu falei que o nego ia se bater. Por isso que eu fui lá pra fora. Falei, ah, vou lá pra fora, ficar quieto. Nossa, eu fiz a curva mó aberta, mano. Que eu não sei se esses caras treinaram nessa porra. Essa aqui é do boost, ele vai ganhar muito fácil, ele tá virando 30. Ele tá tipo 500 por volta mais rápido que a gente. Essa pista meio que dá pra tomar posição, mas é difícil.
Ah, o box aqui não é tão difícil não, pô. Tem que tomar cuidado pra não se matar. Achei que era pior. É, você viu? Eu achei que ele era mais desgraçado. Ah, tá sendo TCS mesmo, corajoso. Tá de brincadeira, né? Passa por cima agora também. Vai mergulhar? Dá um mergulho aqui, você vai parar reto. Ali não compensa mergulhar, o carro não freia. Olha que agora já tá todo mundo espalhado, eu vou. Não vou parar no box não. Bom que vocês dois estão brigando aí e o Cubazinho tá chegando. Senão vocês estavam disparados. Beleza, só porque eu falei que eu não posso tomar punição aqui, eu vou tomar 250, beleza. Fala mais que é uma pista não, porque a pista é fácil de não tomar punição. Podia ter comido um pouco mais da zebra, né, Bazinga? Porra, eu quase tomei uma punição por causa de você. Falou boost, né, no caso. Thank you.
uma briga feia vocês dois aí na frente, hein? Caralho, serão que ele tentou fazer isso aí? Porra! Duro que ele vai te passar, porque as próximas curvas pra ir. Ou não, né? Vamos. Então, vamos dar uma de cobolete a Milton aqui, pra chegar perto ali dos dois indivíduos que estão fazendo uma disco. Ih, caralho, tem fumaça. Nossa, ele te rodou. Nossa, te rodou na maldade ainda por cima. Tenho certeza. Duro que eu não pego ele pra tentar dar uma travessura nele. Eu saí da pista aqui que é pra complementar a bosta. Boa, aí tá um segundo. Vamos passar em cima de todo mundo, foda-se. Tá certo que vocês estavam se batendo muito, mas... Gravou pra denunciar? Porque infelizmente ele vai pegar o ritmo dele e... Ou não, né? Porque ele é burro pra caralho e quase se rodou sozinho. Boa. Karma! Só que agora ele vai tentar me alcançar, né? Porque... Eu vi que ele tentou jogar ali sem ângulo nenhum. Falei, cara, o que ele vai fazer ali sem ângulo? Eu já fiz isso uma vez com o Master, mas não dá muito certo com gente que sabe como funciona o fechamento de porta. Vou parar no box já, tá? Tá, porra, o box é tudo isso aqui. Ah, porra, eu achei que eu tinha que fazer a curva, porra, perdi tempo. Caralho. Aí no... Não treina box? Dá essas bosta. Tem que treinar box. Você tá na frente do Ianzinho? Mas você tá muito perto dele? Como você tá dele? Porque o Ianzinho já parou. Então ele tá mais ou menos perto. Você pai, ele é o sexto aqui. Não é o dois. Fun. Ah, o Ianzinho aí. Ianzinho bruxão. Só não mergulha em cima de mim ali, por favor. Aceita que eu te passei e fica aí atrás quieto. Legal. Cara, é 4 segundos em azul.
Isso é pior. Foda, mano. O fato é que a curva que ele te rodou é muito nonsense. Bom, top 3 eu tô garantido. Por enquanto. É, relaxa. Escalha lá que é ruim. Puta que pariu. Tá certo? ZL1. É, não sei se seria melhor aqui não. Cuidado na curva antes do box aqui, que o fone bateu aqui, varou reto. Será se ele vai dar ré ou não? Pô, tô perdendo tempo em relação ao meu vídeo. Ixi, demais. Bom, a posição do Bush provavelmente ele vai perder pro Ianzinho. Eu espero que eu consiga a posição dele também. Mas eu acho meio difícil. Tô 4 segundos dele. Acho que o Ianzinho consegue a posição do Bush. Eu tava na frente dele, né? Eu tava uns 4 segundos na frente dele. Ah, já tava fudido, né? Eu teria feito a mesma coisa. Tanto que eu acho que eu fiz em Watkins Glen. Ele me rodou e eu parei. Boa pergunta. Faz
faço a menor ideia. Não sei se é por ponto ou se é por tempo. Eu acredito que seja ponto, né? Pra ser mais punitivo, mas... É, que a rodada que ele te fez, dependendo do jeito que você gravar, pode ser até antijogo, né? Não que eles falem isso mais. No Forza, você se acostuma muito a você treinar sozinho, mano. Você é errado, você ensina as pessoas erradas treinando dessa forma. Não é treinando sozinho que você vai melhorar, tá ligado? Você vai melhorar, mas não competitivamente, sabe? É só melhorar seu tempo. É que o Forza, eu sinto que o Forza tem uma cultura de tempo. Que não tem tanto em outros jogos. Lógico, o tempo é importante, mas nos outros jogos não é tão importante. Boa, o Ianzinho passou o boost. E eu acho que eu vou passar também. Boa, mas... Isso, pro... Você passou ele também? Putz, aí... Aí, Stonks. Agora, foda-se. Ah, tô feliz, já foda-se. Toma no cu. Aí, duas voltas em Indianápolis, eu tô sozinho. 4 segundos, Ianzinho, vai acontecer porra nenhuma comigo. Ah, mas ele tem 3 segundos de punição. Só... Então, ele... Depois que ele te rodou... Ele deu uma balançadona aí na primeira curva, não, na reta, depois do S. Ele varou reto, quase, deu no muro. Não sei se ele errou mais depois, né? Mas isso aí deu uma puta prejudicada, porque eu passei nele nisso. E eu fiquei mais ou menos esse tanto aqui de 5 segundos. Ó, eu tô começando o Blade aqui de retardatário, viu? Só pra avisar. Ah não, sim. Ah, é, você não vai pegar, né? Só eu vou. Tristeza. Bem, pelo amor de Deus, eu vou te alcançar provavelmente na parte do S. Não o S da reta, o outro. Não me mata. Só isso que eu te peço. Se você quiser frear na reta pra mim, eu te agradeço mais ainda, mano. Quero muito esse segundo lugar. Eu nunca te pedi nada. Você percebeu? Nessa curva que você terminou de fazer agora, que solta fogo, fogos ali na esquerda, onde tá escrito Xbox One? É só na última volta que faz isso. Eu reparei isso nos treinos. Faz no final. Porra, só agora mais reto. Eu gosto da parte de baixo da pista do rio. Ela é muito estreita. Acho que esse é o defeito dela. Se ela fosse mais larga. Ah, vou até comemorar aqui junto aqui, porque graças a Deus.
conseguimos um segundo lugar, filha da puta. Ficamos na frente do boost ainda, graça. E nem virou a porra do 30 que falava que ia virar. Toma no cu. Meu caralho. O quê? Como que o boost ficou na sua frente? Com 3 segundos de punição? Reporta. Eu gravo e mando pros caras, relaxa. Eu tenho gravado isso aqui. Aí eu vou me mutar, né? Pra eles não escutarem eu falando bosta. Mas deve ser algum bug, provavelmente. Já tava tipo 4 segundos dele. 4 segundos não, mas tava uns 2, 3. Bugs. Tem que fazer tudo pra ganhar, né, mano? Não, você voltou. Tempo de corrida. Ah, é verdade, você... Ah, você não upou, né, o vídeo ainda pro bagulho do... Ah, eu já ia entrar lá naquele site de ver clipe. Não, relaxa, eu vou mandar um clipe de eu passando a linha de chegada e até essa parte aqui. Tipo, eu fazendo a última curva, passando a linha de chegada, mostrando que você passou na frente dele. É, na sua tela é melhor ainda. O que aprendemos hoje, criança? Não roda seus amiguinhos, senão o karma vem e pega você. Às vezes, não é sempre que ele vem, não. Na primeira corrida ele não veio. Mas fazer o quê, né? Bom, deixa eu encerrar a stream porque não tem mais nada por hoje. E eu tô com fome do caralho.